بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلامنا على عباده الذين اصطفى أما بعد باب ساعات الوتر وقال أبو هريرة أوصاني النبي صلى الله عليه وسلم بالوتر قبل النوم وبسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا أنس بن سيرين قال قلت لابن عمر رضي الله عنهما وعنهم أرأيت الركعتين قبل صلاة الغداة أطيل فيهما القراءة فقال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل مثنى مثنى ويوتر بركعة ويصلي الركعتين قبل صلاة الغداة وكأن الأذان بأذنيه قال حماد أي بسرعة وبه قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني مسلم عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها وأنهم قالت كل الليل أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم وانتهى وتره إلى السحر باب إيقاظ النبي صلى الله عليه وسلم أهله بالوتر وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى قال حدثنا هشام قال حدثني أبي عن عائشة رضي الله عنها وأنهم قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي وأنا راقدة معترضة على فراشه فإذا أراد أن يوتر أيقظني فأوترت باب ليجعل آخر صلاته وترا وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عبيد الله قال حدثني نافع عن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا Prezados irmãos, depois de termos dado início ao capítulo relacionado ao witr, hoje vamos mencionar alguns aspectos que o Imam Bukhari traz relacionado à hora do salat al-witr, relacionado a acordar a pessoa que está a dormir para fazer o salat al-witr e o último salat que temos que fazer no dia, o conselho do profeta sallallahu alaihi wasallam para que este salat seja salat al-witr e se o tempo nos permitir, vamos falar do witr, fazer a prática do sahabi que ele atribui essa prática ao profeta sallallahu alaihi wasallam, em que circunstância, onde ele fez o salat al-witr. Portanto, o primeiro hadith que vem mencionado na nossa sequência ou na aula de hoje é relacionado à hora que temos de fazer o salat al-witr, o momento do salat al-witr. Abu Huraira radiallahu anhu diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam aconselhou-me a não dormir sem que antes fazer o salat al-witr. Quer dizer, não dormir sem fazer o salat al-witr. Este foi o conselho do profeta sallallahu alaihi wasallam a Abu Huraira radiallahu anhu. Isto não pode estar em contradição com o hadith onde o profeta sallallahu alaihi wasallam diz para nós fazermos nosso último salat do dia ser witr. E este hadith está nos incentivar a dizer o último salat antes do salat al-fajr, ter o salat al-witr. Antes disso temos o tahajjud. Mas o hadith aqui que o Imam Bukhari menciona, que Abu Huraira está a mencionar, está aqui a dizer que o profeta aconselhou-lhe a não dormir sem fazer salat al-witr. E se nós falamos da pessoa juntar o tempo, ele vai chegar na hora do fajr sem dormir. Será que é este alcance que o Imam Bukhari pretende e que dentro de instantes nós iremos decifrar? Portanto, este é o hadith que o Bukhari traz ta'liqan do Abu Huraira radiallahu anhu. Mas na sequência aqui do hadith, o Imam Bukhari traz hadith de Anas bin Sirin, que este perguntou a Ibn Umar,
radiyallahu anhu. Ele diz: "Ara'ayta ar-rak'atayn qabla salat al-fajr?" Informa-me. Aqueles dois rak'ats que nós fazemos antes do salat al-fajr. Estamos aqui a falar do sunnah antes do fajr. A questão é: "Utilu fihima al-qira'ah am la?" Eu tenho que alongar, tenho que fazer um qira'at longo neste sunnah antes do fajr ou não? Esta era a pergunta. A resposta de Ibn Umar foi: "Kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yusalli min al-layl mathna mathna wa yutiru bi rak'ah." O profeta sallallahu alayhi wa sallam, durante o salat à noite, noturno, o profeta fazia dois rakats fazia salam, e nós mencionamos aqui o número de rakats que o hadith menciona. Vamos encontrar narrações a falar de 11 rakats, assim como 13 rakats. De 11 rakats, fala-se 8 rakats à noite, que era o tahajjud, depois 3 witr, ficavam 11. E vamos encontrar 11 rakats, tahajjud, depois 3 que eram witr. Nisto nós vamos encontrar, quer dizer, de acordo com uma interpretação em particular da escola hanafita, os 3 witr. Mas a maioria aqui dos hadiths vamos encontrar que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez somente um rakat, dois. Quando se tratou do witr, o profeta fez mais um, não é? Neste caso, se a pessoa quiser fazer 3 rakats, ele faz 2 rakats, faz salam, depois levanta, faz mais um salam, um rakat. Se quiser fazer 5, faz 2 salam, mais 2 salam, depois faz mais um, fica 5. Se quiser fazer 7, e assim 2. Imam Abu Hanifa pega mesmo hadith para explicar o witr. Imam Abu Hanifa diz: o witr são 3 rakats, como o salat al-maghrib. Faz 2, tashahud, levanta, faz mais um rakat. Não é? Esta forma que o witr, de acordo com o madhhab Hanafi. Enquanto nós introduzimos este capítulo do witr, nós explicamos a outros imams sempre 2, quando se tratasse do witr. Do número par, nós falamos o witr é o número ímpar, simplesmente acrescentava mais um rakat. É o que o Imam Bukhari menciona em todos os hadiths que nós aqui passamos. Portanto, Ibn Umar radiallahu anhu diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam fazia à noite: "Kana yusalli, kana nabi yusalli min al-layl mathna mathna wa yutiru bi rak'ah." Mas fazia dois rakats, quando quisesse fazer o witr, ele simplesmente acrescentava um rakat. "Wa yusalli rak'atayn qabla salat al-ghadat." E fazia esse sunnah antes do fajr, o sunnah do fajr, "wa ka'anna al-adhana bi udhunayhi." Ele fazia tão rápido este sunnah como se estivesse a ouvir o adhan. Aqui se fala o adhan, mas o Bukhari aqui pretende o hadith, refere-se ao iqama. O profeta fazia o sunnah del fajr tão rápido como aquele indivíduo que está a fazer o sunnah a escutar o iqama faz salat. Ele faz salat rápido para não perder o salat em congregação. Este hadith nos ensina vários aspectos, como o hadith menciona. O primeiro ponto é que o sunnah del fajr tem que ser um sunnah bem, não é? Os surat não são surats longos, devem ser recitados no sunnah. De acordo com algumas narrações, vem que tem que recitar surat al-kafiruna no primeiro rakat e segundo rakat surah al-ikhlas. Enquanto que alguns comentadores, alguns muhadithins, dizem que este hadith é fraco. Allahu alam. Mas isto mostra também, não é, que os surats que o profeta sallallahu alaihi wasallam recitavam eram curtos, bem curtos, porque o hadith diz que o profeta fazia tão rápido este sunnah como aquele indivíduo, ou por outra, como se ele estivesse a escutar o iqama, está para começar o salat. Então o sunnah do profeta sallallahu alaihi wasallam era bem flexível, bem rápido. Segundo aspecto, quando o hadith diz como se o indivíduo estivesse a escutar o iqama para o salat, ele apressa para não perder o salat em congregação. Aqui nós aprendemos outro aspecto. Quando se está a fazer o iqama para o salat al-fard, não poderá fazer nenhum outro salat. Deve imediatamente juntar-se ao salat al-fard. Ao ponto de ulama, os alimos mencionaram
Se você começou a fazer o sunnah e começou a se fazer iqama, você tem que quebrar este sunnah ou salat facultativo e imediatamente juntar-se ao iqama. Se você estiver a fazer, você está no primeiro rakat, foi até no ruku, voltou do ruku, ainda nem foi para a sajda, está-se a fazer iqama, você terá que quebrar este salat e juntar-se ao salat em congregação. E outro lamã disse, você já fez um rakat, terminou um rakat, você fez a intenção de fazer 4 rakat, por exemplo, no dhuhr, por exemplo, 4 rakat seguidos, você já fez um rakat completo, o lamã diz, a tua intenção nesta situação terá que mudar, ou por outra, você terá que converter este salat de 4 rakat para 2, fazer salam e imediatamente juntar-se ao salat e não terminar o seu salat de acordo com a intenção que você fez, neste caso de 4 rakat. Portanto, este hadith aqui nos ensina que quando podemos conjugar, quando se faz o iqama, a pessoa terá que fazer de tudo para juntar-se ao salat. O mesmo acontece aqui com sunnah del fajr. Iza uqimat as-salat fala salata illa al-maktuba. Quando se faz o iqama para o salat, não há nenhum outro salat que poderá ser feito senão o salat obrigatório. Portanto, você não pode chegar no masjid, já está-se a fazer o salat al-fajr e você ficar entretido no sunnah. Mas sim, você terá que juntar-se ao sunnah, ao fard, e depois de terminar o fard, poderá fazer o sunnah, né, que você não fez antes. E existe base legal para provar isso. O hadith nós já mencionamos aqui inúmeras vezes, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam viu um indivíduo a fazer salat depois do fajr, que havia feito o salat com o profeta sallallahu alaihi wasallam, depois esteve a fazer outro salat. O profeta perguntou: "As-subha arba? Você está a fazer 4 rakat de fajr? Salat al-fajr não tem 4 rakat." Este hadith mais uma vez nos corrige aquele conceito que temos quando alguém pergunta quantos rakats tem fajr, você diz tem 4 rakats, como? 2 sunnat, 2 farro. Não tem 4 rakats, fajr tem 2 rakats, zuhur tem 4 rakats, não tem 12 rakats, 4 sunnat, 4 farro, 2 sunnat, 2 nafr. Não, zuhur tem 4 rakats, fajr tem 2 rakats. Por isso que o profeta, ao ver este indivíduo fazer o salat al-sunnah, diz: "Ah, subh arba, o salat al-fajr tem 4 rakats." Ele disse: "Não, profeta, eu não tinha feito antes." Então, ali o profeta sallallahu alaihi wasallam manteve-se em silêncio. Houve um consentimento do profeta sallallahu alaihi wasallam. E o consentimento do profeta é prova. Não estamos aqui a falar de sunnah, mas sim estamos a falar do witr. Simplesmente apanhamos uma parte do hadith para fazermos a ligação destes aspectos todos que aqui acabamos de mencionar. No segundo hadith, Imam Bukhari menciona o hadith da autoria de Aisha radiallahu anha, que ela diz: "Kullu al-layl awtara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Toda porção da noite o profeta sallallahu alaihi wasallam fez witr. Em todas as partes da noite o profeta sallallahu alaihi wasallam fez witr. Na primeira parte da noite, na parte do meio da noite, assim como na última parte da noite, o profeta sallallahu alaihi wasallam fez witr. Portanto, uns comentadores são da opinião: o profeta sallallahu alaihi wasallam fez witr na primeira parte da noite, não é? Quando estava doente, e fez na segunda parte da noite, na parte do meio da noite, quando ele estava em viagem, e fez o witr na última parte da noite, como seu habitual. O hábito do profeta sallallahu alaihi wasallam era fazer o witr na última parte da noite, antes da entrada do salat al-fajr. Aí que o profeta sallallahu alaihi wasallam fazia o witr. Este que era a prática do profeta sallallahu alaihi wasallam, mas poderá se fazer em qualquer parte aqui da noite, desde que tenha feito o salat al-isha. Depois do salat al-isha, ele poderá fazer o salat al-witr. Existe mais algum aspecto que eu poderia aqui explicar? Aquela pessoa que antecipou o witr, fez o salat al-isha, percebeu que ele não tinha o wudu, ele fez, ou quebrou, fez o duplo, fazer o salat al-witr, uma situação similar que alguns comentadores aqui mencionam, mas achei não necessário, uma vez que nós não entramos nas duas posições em termos de horário para o salat al-witr. Mencionamos simplesmente uma, então esta é suficiente. Após o salat al-witr, após o salat al-isha, poderá ser feito o salat al-witr, tendo em conta aqui o hadith que Abu Huraira menciona, que o Bukhari mencionou aqui, Talikan, o profeta, o Abu Huraira diz: "O profeta aconselhou-me a não dormir sem fazer o witr." É.
Alguns comentadores explicam: aqui se trata da pessoa que não tem a certeza que vai acordar para o salat tahajjud ou para fazer o witr mais tarde, para fazer o witr na última parte da noite. Então ele poderá fazer o witr na primeira parte da noite. Se você puder fazer na segunda parte ou na última parte da noite, né, a pessoa tem o critério de escolha. Mas para aquela pessoa que quer acordar, que vai acordar para o salat al-layl, né, qiyam al-layl, tahajjud, é preferível, é aconselhável ele fazer o witr com o seu último salat depois de tahajjud. Mas se você não tem a certeza, você duvida, poderá dormir, poderá acordar com o despertador ou não, então você faz o witr, depois acordou, fez o salat at-tahajjud, será que terá que repetir o witr, uma vez que o profeta diz: façam o vosso último salat witr, ou façam o witr como o vosso último salat? Portanto, não há necessidade de repetir o witr, porque o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: la witrani fil layl, não existem dois witrs numa só noite. Portanto, aconteceu desta forma, você precaveu, fez o salat al-witr, acordou para o tahajjud, poderá fazer o tahajjud sem ter que repetir o salat al-witr. Outro aspecto que nós vamos mencionar é relacionado à prática constante, né, da performance do witr. O Bukhari traz aqui o tema iqad an-nabi sallallahu alaihi wasallam ahlahu bil-witr. O profeta sallallahu alaihi wasallam, a ação do profeta acordar a sua família para fazer o salat al-witr. O hadith é narrado por Aisha radiyallahu anha. Ela diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam fazia salat, que ana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli wa ana raqida mu'tarida ala firash. O profeta sallallahu alaihi wasallam fazia salat quando eu estava deitada na sua frente. Nós passamos também este hadith numa narração, vê deitada como fica o janaza, né? Como fica o janaza. O profeta sallam fazia o salat quando, numa narração, quando ele quisesse, não é, fazer faiza arada an yutira, quando ele quisesse fazer o witr, fa'autartu. Então o profeta sallam acordava a sua esposa, diz que eu também fazia o witr. Aqui a ação do profeta acordar a família, a esposa, para o salat al-witr. Portanto, este hadith mais uma vez mostra aqui a importância do salat al-witr. O último capítulo que o Bukhari traz para a nossa aula de hoje é relacionado à pessoa deixar o salat al-witr para o último salat. O salat al-witr tem que ser nosso último salat. O hadith que é narrado por Abdullah radiyallahu anhu, ele diz, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: ij'alu akhira salatikum bil-layl witra, façam vosso último salat à noite, o salat al-witr. Então este hadith não vai contra ao conselho do profeta Abu Huraira, quando diz que o profeta aconselhou a Abu Huraira para fazer o witr antes de dormir. Este hadith está a dizer: façam o witr como vosso último salat. Para aquele que, nós aqui já explicamos, para aquele que puder ter a capacidade de fazer o witr, fez o seu sunnah nawafil, fez tahajjud, né, deixa o witr para o último salat. Mas se você não vai ter essa capacidade, ou você duvida, então você poderá fazer o salat al-witr, não é? E se acordar para o tahajjud, não existirá nenhum problema em voltar a fazer o seu tahajjud ou qiyam al-layl sem ter que repetir outra vez o salat al-witr. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a todos nós o tawfiq.